mas é a dor da vida que devora, a ânsia de glória, o dolorido afã. A dor no peito emudecer ao menos se eu morresse amanhã. Quando falo contigo, no meu peito esquece-me essa dor que me consome. Talvez corra o prazer nas fibras d'alma e em ouro ainda murmurar teu nome.